Harvard. One worked at a hardware store. One sold pet supplies. These guys probably don't have to worry about having day jobs and everything. They already have a grant nomination and... E aí galera, hoje eu vou falar de um dos eventos mais legais que aconteceu esse ano, que foi em Las Vegas, o iHeartRadio, que foi semana passada. Eu tentei fazer um vlog dessa viagem, só que na hora do show acabou que a minha memória tava muito curta, então eu tive que apagar todo o vlog pra eu poder gravar o show. Então não vai ter o vlog, tem algumas partes que eu gravei que eu vou poder mostrar pra vocês, mas eu tive que deletar algum dos vídeos pra eu poder gravar o show. Então... desculpa por não fazer o vlog da viagem, mas vai ter o show, que vai ser bem mais legal do que o vlog, eu acho. O show foi na T-Mobile Arena, que foi o mesmo lugar onde aconteceu o Billboard Music Awards em maio, que eu também fui. E vocês podem ver o vídeo no meu canal. E ele começou com a Britney Spears, que foi muito, muito bom mesmo. Ela... muita gente tá reclamando porque ela usou o playback e tal, mas eu acho que só o fato dela ter ido e ter se esforçado pra fazer uma apresentação boa, e ela conseguiu fazer uma boa apresentação, acho que já significa muito, porque os fãs dela geralmente não tem muitas apresentações que ela faz. Então eu achei bem legal o fato dela ter participado do show. O legal do iHeartRadio é porque eles têm todos os tipos de artistas. Por exemplo, teve Florida Georgia Line, que é uma dupla country, que eu não sei se é muito conhecida no Brasil, mas aqui faz bastante sucesso. Teve Cage the Elephant, Tears for Fears, que são outras bandas que também, por mais que não sejam super populares, também fazem bastante sucesso. E são muito boas também, os shows foram muito legais. E eles têm uma produção bem, assim, elaborada. Por exemplo, tinha sempre fogo saindo de todos os lugares, tinha sempre fumaça. Então, é bem produzido, assim, o festival. E uma das surpresas que aconteceu foi os Backstreet Boys, que eles estão fazendo um show em Las Vegas, e eles foram de surpresa lá como convidados. Então foi outra parte bem legal do show também, porque você pode relembrar as músicas deles e tal. Outro que eu gostei bastante também foi o Pitbull, que ele... eu nunca tinha ido num show dele, eu vi ele já várias vezes, mas eu nunca fui num show dele mesmo. Então foi bem legal, ele interage bastante com a plateia, e ele é bem engraçado também, e ele cantou uma das minhas músicas favoritas, que é Gimme Everything, com o Neo. O Neo não tava lá, mas ele tocou essa música, que foi bem legal. Enjoy life. Pitbull, Las Vegas. That's right. Give it to me. Give me everything. Give it to me. um dos shows assim mais esperados da noite foi o da Ariana Grande, que ela canta sempre muito bem, é incrível, assim, eu pude ver ela muito de perto e ela sempre vocal perfeito e atingindo todas as notas. Foi um show, uma das minhas partes favoritas do festival foi o show da Ariana Grande. E ela, o álbum dela também tá muito bom, então ela tocou várias músicas do álbum novo, que foi muito legal. Ele também foi um dos que se apresentaram no show, então ela chamou o Zed pra fazer Break Free, que foi, acho que, uma das últimas músicas assim que ela tocou. Uma das coisas interessantes que aconteceram foi que o guitarrista do Cage the Elephant, ele subiu na grade, tipo, ele pulou em cima da onde eu tava. Então, tem uma parte que eu acho que no show, se vocês olharem, vocês vão conseguir me ver. Foi bem estranho, eu acho que ele tava bêbado, mas foi legal, porque gravaram aquela parte onde a gente tava. Também teve o Sting, que é o vocalista do The Police, que ele tem muitas músicas legais também. Every single day. E eu gostei também bastante da apresentação do Zed. Ele não canta, né? Ele é um DJ. Mas ele trouxe vários convidados, inclusive a Hailee Steinfeld, que tem uma música nova chamada Starving. E ela cantou essa música no show dele. Just walk away, but I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Yeah, something inside me is changed. I was so much younger yesterday. Quem terminou foi o Usher, que também fez uma apresentação super boa. Ele cantou mais músicas novas que eu não conheço muito, mas ele também, no final, ele cantou uma música mais antiga que todo mundo gostou bastante, foi bem legal, todo mundo tava dançando. E eu tava sentado na primeira fileira, então eu pude ver tudo, assim, bem de perto mesmo. Eu podia ver cada detalhe de cada... do rosto de cada artista, então foi bem legal. E agora eu vou mostrar pra vocês alguns dos vídeos que eu gravei lá, e eu espero que vocês gostem de ver um pouco o show de outro ângulo, né, que, das pessoas que estavam lá. E não se esquece de me seguir nas redes sociais, que é Hey Johnny Who no Instagram, no Twitter e no Snapchat. E aí galera, essa semana eu fui convidado pro iHeartRadio Music Festival no dia 24, agora sábado amanhã. E eu estou indo para Las Vegas de carro. Tá bem chuvoso aqui, como vocês podem ver. E eu tô animado, vai ter Sting, vai ter Usher, vai ter Pitbull, vai ter Ariana Grande, vai ter Britney Spears, vai ter bastante gente, vai ser bem legal. E vamos ver como vai ser. And here we are, I need you. I've always wanted what was off limits. Staring at you till I'm part thinnest. Back and forth like this was all tennis. I'm all jealous, you came with someone, but we can tell that there's changes coming. See, I can tell that you're a dangerous woman. That means you're speaking my language, come on. And follow me, let's go. What I want when I... I can't hear you. Ain't nothing but gostou desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal e curtir esse vídeo, que tem muito mais coisa vindo por aí.